Fala pessoal, eu sou o Gabs, e pra vocês mais um vídeo de Black Ops 4. E pessoal, o vídeo de hoje, nova operação chegou. A operação chama Ascensão do Spectre. E é lógico que o Spectre do BO3 está de volta para o Black Ops 4. O vídeo de hoje são duas gameplays usando ele, tentando pelo menos, porque eu ainda tô pegando a manha. E cara, já digo de antemão que ele tá divertido, mas ao mesmo tempo ele tá roubado e vai dar bastante dor de cabeça. Eu quero que você deixe nos comentários se você já jogou com ele ou não, o que você tá achando. Lembrando que ele chega uma semana depois no Xbox, então só na outra terça que vai estar chegando aí o Spectre e a operação inteira para o Xbox e para o PC. Mas é isso aí dos gameplays usando ele, espero que vocês curtam um novo especialista do jogo. E é isso aí, vai pro vídeo. Vamos que vamos, rapaziada, estamos de volta, finalmente consegui pegar o Spectre. Eu queria jogar de Cordite, mas acabou caindo uma Militia, então eu acho melhor uma Assault, peguei aqui a KN mesmo. Que é uma arminha meio forte. Minha primeira partida do dia. Tô um pouco enferrujado e um pouco cansado também, porque vocês podem perceber que o vídeo tá saindo bem tarde. Acabei viajando o dia todo e só consegui ter tempo agora pra gravar, mas não queria deixar o canal sem conteúdo da nova atualização. Então vamos que vamos. Já tá carregando o meu equipamento, que é a minha fumaça. E vamos ver qual é que é. Essa aqui é a primeira partida que eu vou estar jogando com ele, mas eu já vi uns vídeos de como ele funciona. E a única coisa que eu posso dizer, velho, é que ele parece estar ultramente roubado, mano. E que... com certeza eu vou continuar jogando modo na raça, porque eu não quero ficar perdendo meus streaks com um Spectre desse. Mira ruim, conseguimos consertar, beleza? Vocês vão ver, na hora que eu pegar a habilidade, vocês vão ver se eu conseguir usar ela no potencial dela, vocês vão ver como é bem quebrada. Vamos pegar uma arma de secundária aqui pra garantir. Estamos com a nossa granadinha de fumaça. Vamos soltar ali já, ó. Bem, o negócio dela é que eu posso ver... posso ver dentro dela, o que é algo bem roubado, velho. É a primeira smoke que você consegue... enxergar os caras, você tem muita vantagem, olha isso. O cara ali não fazia ideia que eu tava ali. E eu só abraço pra ele. Pô, matamos mais um. Vamos que vamos, estamos perto dos nossos streaks. Coloquei aqui o esquadrão de Vant, porque ele foi buffado. Teve várias coisas que foram modificadas. Ah, meu Deus, que não tá de torque aqui, né, mano? Putz, cara. Eu vou ter que esperar você vir aqui. Não tem muito o que fazer, teammate. Mata ele aí, vai. Porque esse arame aqui não vai sair tão cedo, mano. E eu não vou ficar perdendo bala nele, não. Mas o esquadrão de Vant, ele foi bufado. Assim como a Cordite, por isso que eu queria trazer ela. Meu Deus, os caras fizeram uma troca, cara. Eu tava atirando em um, apareceu outro. Boa, pegamos nossos streaks, tem mais um garoto aqui pelas costas. Estamos bem pertinho de pegar aí o nosso Spectre e a gente começar a usar ele, velho. Mas é, aquela fumaça é muito forte, cara. E tipo, pelo que eu vi no vídeo de um gringo chamado Exclusive Ace, não existe nenhum counterplay, ou seja, não tem como combater aquela fumaça. Mesmo com qualquer vantagem que você tenha, você vai estar aparecendo dentro da fumaça. E ele é bem forte, cara. Ó, vamos usar então a nossa habilidade. Tem terceira pessoa. Tem como rolar. É a primeira vez que eu tô usando isso aqui, cara. Vamos ver no que vai dar. Ó, o carinha ali. Toma. É, eu tô percebendo que você não tem mais... você não tem muita velocidade. É a velocidade de... que foi isso? Tem como se curar, beleza. Interessante. Mano, eu voei no cara. Vamos rolando aqui. No lugar do slide é esse rolamento aqui, que é bem da hora. Vamos que vamos. Ó, tem mais gente pra lá. Tem um garoto aqui dentro. Vamos tentar pegar ele. Toma. Ó, eu percebi que na hora que, tipo, eu vejo o cara... nossa, dá pra gente... eita, eita, eita. Não, não. Dá pra gente combar smoke, né? Deixa eu ver. Ok. Tem como mirar. Agora que eu vi. Mirar. O que eu faço? Ah, vai acabar. Vamos usar. Ah! É! Ah! Eu taquei a espada e acabou? Ah, entendi. Tem como você mirar, talvez, pra pegar um cara de longe no teu último uso, digamos assim, da sua arma. Às vezes você não tá na distância do cara e você quer só pegar ele de longe, você manda bala. E caramba, a gente pegou um desumano, velho. Isso que é a primeira partida do dia, mas eu acho que os tryhards estão tudo no meu time, porque olha o score da partida. 44/10. Meu Deus, quase comum por besteira. Vamos tentar focar nesse nuclearzinho aqui, né? Eu acho meio difícil sair, porque... tô muito... minha mira tá uma bosta, cara. Mas não custa tentar, né? Já a gente pega... não, acho que vai demorar um pouco. Pelo jeito, o tempo pra poder pegar a habilidade... é bem demoradinha, cara. Não vou soltar meus streaks letais pra não acabar o TDM por tempo. Ah, meu Deus. Ai, tem que ter um cara pra estragar minha graça, né, velho? Mas tudo bem, a gente pegou os streaks pelo menos. E, cara, ele é bem da hora, realmente. Tipo assim, ele é legal. Isso é inegável. O Spectre sempre foi estiloso. E nesse jogo aqui, ele tá, a habilidade dele tá muito da hora, porque ele sai rolando, esfaqueando pra tudo quanto é canto. Mas... em sentido de balanceamento do jogo, é uma coisa bem quebrada, né, velho? Eu vou no cara, tipo... é, sei lá, mano. Tem que jogar um pouco mais pra poder ver se realmente é bem quebrado, desbalanceado, mas... pelo meu primeiro uso ali, eu sinto que é bem quebradinho, velho. Talvez uma das melhores armas de especialistas, assim. De que a maioria das armas especialistas que são letais, elas estão meio nerfadas, se for ver. A Tempest ainda continua bem forte, mas...
Essa daqui eu achei bem fortinha, mano. Vamos tacar a smoke aqui de novo. Ver se a gente vê alguém por aqui. Cara, essa fumaça vai ser muito roubada em modo de objetivo, cara. Imagina você tacar isso na bandeira B, os caras virem pra cima de você sem saber o que tá acontecendo e você tendo visão de todo mundo. Eu não acho mais ninguém, mano. Olha, a habilidade ela é bem demoradinha, porque mesmo eu estando 37/1, ou seja, eu tô indo muito bem na partida, ainda não consegui pegar um segundo e já estamos quase terminando a partida já. E cara, eu não acho mais ninguém, velho. Nossa, estão tudo ali pela descida, pelo jeito. Vamos já ficar miradaço aqui. Vocês vão vir, não vão vir. Meu Deus, o cara tava deitado ali, velho. Imagina essa habilidade. É que eu usei essa habilidade no mapa milícia, né? Imagina usar ela numa nuke tal da vida. Ah, o cara tava de body armor, cara. Imagina se eu usar essa habilidade numa nuke tal. Que você só sai esfaqueando todo mundo na tua frente, os caras nascendo de novo. Doideira total. Porque tem dois aqui, cara. Que spawn foi esse, Triarch? E yeah, eu acho que não vai dar tempo de... Não, vai dar tempo ainda, ó. 77 kills, eu acho que... Se eu pegar mais umas duas kills aí, eu acho que já carrega. Em mapa pequeno, esse negócio deve fazer a festa, velho. E em objetivo também, né? Porque eu tô jogando TDM, então o pessoal se espalha um pouco mais. Em objetivo também, essa arma vai fazer muita diferença. Especialista. Mas, meu Deus, toda hora eu tô entromando com dois ao mesmo tempo, velho. Tá, falta mais uma killzinha, eu acho que a gente já libera e a gente já sai esfaqueando todo mundo. Ó, os caras indo pra igreja ali. O cara tá com a smoke do inimigo, né, velho? Mas eu consigo te ver no wave. Beleza, pegamos de novo, vamos que vamos. Toma! Cadê os caras? Cadê os caras? Toma! Tem mais um ali, tem mais um ali. Sai, teammate, ele é meu. Teammate, o cara deitado aí! Rapaziada, mas não dá uma dessa, velho. Não dá uma dessa, rapaziada. O cara tava aí, ó. Já achei um jeito como combater a faquinha do Spectre. Deite. Porque não pegou o alcance pra eu poder esfaquear ele. Quando tem o alcance, fica uma marquinha vermelha. O cara não quer morrer? Nossa, pra que isso, cara? Pra que isso, mano? O maluco tava low, velho. Precisava de tudo isso não, meu querido. O cara tava com um tiro já, você meteu um Gravity Spikes na cara dele. Vamos tacar a smoke aqui e avançar. Opa, tem bastante gente ali na igreja. O pessoal ama rezar em milícia, né, velho? É incrível. Ai, meu Deus, aquele cara tá deitado ainda, cara. Ele levantou? Cansou de ficar deitado, né? Meu Deus, o pessoal é muito camper do outro lado, cara. Eu nem sei como eu entrei naquele streak de 15, agora eu só tô morrendo. Opa. O arame tá na minha frente, mano. Eu não consegui atirar no cara por causa do arame, velho. Que... É, como é que fala? Cadeia de eventos maravilhosa. Mas é isso aí, 47/7. 49/7. Essa partida foi bem rápida, só deu pra usar duas vezes, na segunda deu pra usar muito. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou procurar mais uma pra tentar usar um pouco mais o Spectre. E daí a gente fazer a festa, ó. Jogadinha na partida mostrando o potencial da smoke. Olha isso aqui, velho. É muito roubado isso, mano. O cara não tem noção nenhuma de onde você tá e você sabe exatamente onde ele tá. E daí, tipo, enquanto o cara fica que nem um louco tentando te achar, dando uns tiros pros lados, você só pega e abraça, tá ligado? Vai atirando exatamente onde ele tá e ele não tem chance. Mas é isso aí, vou cortar aqui rapidão, procurar mais uma pra gente poder testar um pouco melhor aí o Spectre. E quando achar, a gente volta. E voltamos aqui, rapaziada, estamos em Jungle. E ignorem o que eu falei no começo da primeira gameplay desse vídeo, que o vídeo já tava saindo tarde, eu tava cansado e tal, porque aquela gameplay eu gravei na terça mesmo, que saiu o update. Era umas 9 horas da noite já. E eu tinha viajado o dia todo e eu queria postar o vídeo no dia da atualização. Mas, cara, eu tava muito cansado e não consegui gravar uma segunda gameplay. Mas agora estamos aqui num novo dia, quarta-feira. E vamos aí pegar esse Spectre. Ai, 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 ai. O cara campeão lá do outro lado. Foda que esse mapa aqui vai ser um pouco embaçado de jogar com a facosa, né, velho? O mapa é bem grandinho, espaçado. Vai ser difícil usar ele efetivamente. Será que o cara que veio pra aqui pra baixo? Cadê o cara que tava aqui? Tinha um crash aqui, mano. Mano, uma dúvida minha dessa fumaça é se, tipo assim, um aliado meu tacar essa fumaça e eu que tô de Spectre também consigo ver os caras pela fumaça. Será que dá? Se der, vai ser roubado, né? E eu entendi um pouco melhor como funciona a fumaça depois de jogar mais um pouco. É, eu não preciso estar dentro dela. Os caras que só precisam passar. Se alguém passar por dentro da fumaça... Nossa, o cara não morreu ali, velho. Se o cara passar por dentro da fumaça, eu vou ter a visão dele daquele jeitinho lá, bem roubadinho. Nossa, o cara de body armor quase me matou, mas beleza. Pegamos nosso UAV. Já estamos mais da metade aí da nossa faca. Daí dá pra fazer a brincadeira, cara. Foda que eu vou ter que ter meu amigo. Quê? O quê? O que foi isso? Como que eu... Triarch, você tá de zoeira com a minha cara, né, meu querido? Ô, Triarch, ô, Jason Dehar, vem aqui na minha casa e fala que isso aí foi real, velho. Na moralzinha. O teammate tava na minha frente e o cara tinha visão minha e não do teammate.
Tava 6-0 já. Vai, vamos recuperar esse streak. Já a gente pega a nossa espada pra poder sair matando e pegando mais pontuações. Vamos já atacar uma smoke ali, ó. Iniciando ataque de fumaça. Daí o cara vai ficar atrás da smoke. É, não consegui atacar muito efetivo ela. Se esconde não, meu querido. Ninguém vai fugir da minha mira, não. Porque agora eu estou irritado que eu perdi meu streak. Alguém pode morrer, por favor? Obrigado. Esse cara aqui morreu, beleza. Tinha mais um aqui com... Nossa, o cara tava de shotgun. Caramba, quem joga de shotgun nesse mapa, velho? O que tá acontecendo aqui? Rapaziada, aqui. Foi um. Morre, por favor, foi dois. Tem mais gente pra cá. Ok, tem mais um ali. Será que ele tava parado mirando em mim? Ah, mas não quer morrer nem por reza braba, né, meu querido? Ó, tem gente pra aqui pra trás. Nossa, quase que eu faleço. O cara tá subindo aqui, vamos pegar ele. Ué. Ele tá de fantasma, ele morreu. Porque o cara sumiu do mapa, mas beleza. Ok, os caras estão nascendo ali. Não vou usar a espada ainda não, velho. Porque ali, não sei, vamos ver, vamos ver. Se eu ver que tá bom. Aí eu jogo a katana pra... Pega a katana pra usar, mas eu acho que agora talvez seja bom, hein. Ó, vai, vamos usar e ficar aqui, ó. O ultimate matou o outro. A gente tem que jogar inteligente, cara. Porque esse mapa aqui não ajuda muito, não. Ô, dá pra pegar munição? Ah, aí sim, peguei munição pra minha katana. Só bora lá, bora lá. Ô, o tempo é bastante até. Vocês estão vendo ali? Não tá consumindo muito tempo, não. Ah, velho, eu vou me matar fazendo isso, certeza. Mas vamos. Foco. Foco, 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 foco. Cadê alguém, cara? Que... Pega! Boa, pegamos. Ultimate, você passou. Toma! Ah, não, você pegou a kill, velho, pô. Achei que eu ia pegar, vai. Tem mais alguém, será? Vamos rolando, vamos rolando. Não, não, não. Vem, vem pro pai. Vem pro pai! Ai, ai, ai. Vem pro pai! Ai, cara, é muito roubado isso. Pô, o time soltou streak, a partida vai acabar muito rápido. Já tá com 60 kills já do TDM. Nossa, que isso, tá dando umas lagadas. Ah, os caras tão quitando, mano, aí não. Só porque tomaram a famosa katanada na cara. Boa, meu esquadrão de vante matou esse cara. O Hellstorm matou todo mundo. Pô, essa partida vai acabar muito rápido, velho. 66 a 18 o placar. Agora eu tô vindo aqui. Tem mais um ali embaixo. Vamos ver se a gente consegue pegar essa aqui antes que alguém pegue. Boa, abraço. Ok. Quitou um, mas já tá entrando de novo. E tá dando umas lagadas brutal aqui, cara. Que bagulho chato. Dando umas flecadinhas no mapa. Tem ninguém ali. Opa. Tá, não vou naquele cara, não. Foda que eles estão com um dardo de sensor aqui. Eles sabem que eu tô por aqui. Oh, meu Deus. Tem dois aqui. Ah, o Hellstorm matou um dele. Meu, da onde você surgiu, meu querido? O cara voltou no spawn pra me matar, mano. Ai, que sacanagem. Beleza, vamos tocar o Vant. 21/2. O helicóptero do cara saiu. Vamos soltar o nosso. Vamos ver se a gente consegue, né? Aí, saiu, saiu, saiu. Vamos mais esse. É, foda que não vai dar nem pra colocar duas katanas, cara. Já vai acabar partindo. Abraço. Ó, todo mundo ali por cima. Vamos buscar eles. Nossa, tem bastante gente. Mil, tem muita gente aqui. Foi um. Cadê a rapaziada? Nossa, eu achei que era um cara. Eu vi essa arma no chão brilhando. Eu achei que era um cara, velho. Cadê o cara? Tá em cima? Meu Deus, para de fugir de mim, mano. Não faço nada. Eu só tiro. Obrigado. 90 kills. Vamos ver se a gente consegue pegar essas 10 últimas. Ai. Bora dar smoke. Ah, os caras já morreram tudo pros killstreak. É, não tem ninguém aqui. Tem ninguém mesmo. Beleza, beleza, beleza. Olha os caras lá do outro lado. Obrigado. Tem mais gente nascendo aqui, faltam só 3 kills. É, foda que a partida acabou bem rápido, né? Opa, vai dar pra usar mais uma vez, pelo menos. Vem! Ai, quase que eu morro. Toma! Na teammate, deixa eu pegar, velho. Cara, esse combo é idiota, velho. O Crash me deu 200 de vida aqui, então eu tenho mais resistência pra pegar os caras na faca. Ô, pessoal, lá, vai, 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 vai. Ah, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Duas partidas jogando com o Spectre. Cara, ele é muito roubado, mas ele é muito divertido. 31/2, deu pra fazer uma brincadeira. O foda que acabou muito rápido a partida. Meu time matou demais, mano. Ó, 28 kills, 26, 18. Ficou 100 a 30 o placar da partida. Mas é isso aí. Jogando com o Spectre, duas gameplays. Espero que tenham curtido. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do novo especialista. Se você já jogou com ele ou não. Se você acha que ele tá roubado e precisa ser nerfado. Se você achou ele divertido. Eu achei muito divertido, cara. Realmente, pra mim, é o especialista mais divertido do jogo, de longe.
É muito legal ficar em terceira pessoa e fazendo os movimentos e passando a faca. Mas é roubado. Ele é bem roubado, eu já vejo uns nerfs vindo nele aí, mas na real não sei, não tem muito o que nerfar. Tudo vai continuar roubado ainda nele, porque ele voa no cara, cara. Esse lock que você dá com a espadada e vai pra goela dele é muito difícil de você fazer alguma coisa que nerfa isso. Porque se você diminuir muito o alcance desse comando que ele dá, ele vai ficar inútil. E se você deixar do jeito que tá, ele fica roubado. Então, sei lá, né, cara. Os caras da Treyarch sempre inventam umas coisas bem roubadas. Mas isso aí, vídeo de hoje chegando ao fim. Se curtiu o vídeo, deixe seu like, se não conhece o canal, se inscrevam. Valeu, falou, é nóis.